vem aí uma nova programação na sua TV. Grandes mudanças, mais filmes, séries, documentários, esportes, música e desenhos. Novos canais Discovery, Science, Civilization e Turbo. Comédia, stand-up e séries de humor com TBS e Comedy Central. A criançada vai se divertir com Nickelodeon e Nick Jr. Filmes e séries com o lançamento dos canais Paramount, AMC e Sundance Channel. Música, clipes e shows 24 horas com VH1 Mega Hits e a nova MTV. Agora o assinante do pacote prata tem mais variedade. ESPN+, Space, MGM, Boomerang, TCM e muitos outros. Essas novidades provam o nosso compromisso em ser uma opção acessível a todos os clientes. E em breve, chegaremos até você com internet por fibra ótica. Consulte-nos. Obrigado por fazer parte da RCA.